Estou um gajo nervoso. O microfone está muito alto. Está muito alto o teu coração. Faltam 30 segundos. Está na testa. Nunca vi. Faltam 20 segundos. E o meio da verdade. 15 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vamos embora! Bora! Calma, Luís! Deixa juntar, Luís! Calma, Luís. Luís, calma, está aí sozinho, espera. Está bem, está bem, está bem, está bem. Vamos a chegar. Quando disser, vai. Falta o Zé. Está a chegar. Vamos lá. Opa! Quem está a pegar? Pega o Luís. E fica. Tá, Zé. Suavidade. Vamos lá. São muitos quilômetros. Não entra, Nelson. Vou entrar. Vamos fazer mais fila. Dez. Eu te vi, estávamos a ficar muito amontoados. Eu estou na última posição. Faz mais fila. Quem está a pegar? 10. Vamos a sair. Quem pega? Pega Luís, vá. Vai, Luís. Vai. Alguém está-me a pressionar muito, é o Zé Nuno. Não te preocupes com isso, Luís. Estás a ver uma coisa que não é igual à nossa. Ok. Vamos lá. Não precisa pôr 50. 50? Não precisa. Damos 50, vamos rebentar. 48. Isso. Alinha, vamos. Ufa! Luís, já é muito bem. Olha, então vá, 10 segundos. Quem entra? Posso entrar? Vai entrar o Oliveira, tua moto vai fechar. 10. Entra Oliveira. Oliveira. Pega segundo, que eu deixei. Eu pego. Aí. Tá, certo. Mais fila. Isso, muito bem. Anda com a moto. Boa. Vai, Beres. Nelson. Quem vai? Nelson.
Já está. Fecha o segundo. E fecha, e fecha. Vamos deixar. E está. Oh, nossa. Boa. Não. Pedro, Pedro. Fica, né? Luiz vai fechar o Pedro, é? Isso mesmo. Ótimo. Ótimo. Puxa isso, Pedro. Puxa isso. Nós estamos a 44. Não deixe de é neste topo. É nesta ondulação. De 2%. A seguir recupera. Vai descer. Deixa aí, Oliver. Já. Atenção a esse pico, Pedro. Esse pico é para matar. Batida. Pois, mas esse pico é para matar cá atrás. Ah, chupa. Abriu logo. Quem entrou? Entrou o Luís, vá. Anda. Agora o Luís 48, anda. Fecha de 10. 10. 10. Quem vai? 10 segundos. Espera aí. Eu quem? Oh, sou eu. O Zé, o Zé vai entrar. Entra, Zé. Bom. Está ótimo. É este o passo. Vamos. Take it.
ferrava. Não mata, Zé, não mata. Cuidado. Ele é mais puto. Não sei se o Zé me consegue ouvir. Não te mates tanto, Zé. Exatamente. Eu também não, perdi foi peixe. Nelson a pegar. Controla o Luís. Atenção à distância. Tá bom. No próximo turno vou eu, agora não. Vou passar um bocadinho dificuldade. Vai, eu pego na subida. Eu tenho que tentar na subida. Vai, Zé. Começa a fazer força, bora.
Nelson. Espera, eu estou a vir atrás, deixa-me ficar. Vai. Estou a vir atrás. Vai, vai. O Luís apareceu no jogo. Vai, 10, 10. Se calhar só uma pista. É vai pegar. Não. Oliveira. Vais tu, Oliveira. Vou. Anda. Boa, vontade. Passa tu, Rui. Isso. Pegou, vamos. Fechar em segundo, acho bom. Quem pega? Pega o Luís. Bora. Quem fecha? Vou tentar eu. Boa, pelo amor. Tenta fazer o show que nos abaixo, pelo amor. Para dar um descanso. 10 segundos! Nelson! Foi, viu, Luís? Desculpa. Então aqui é o que eu estou a passar nessa, fica. Dez. Fica. Bora, bora. 10, Rui. Vamos lá, precisamos mais de vocês. Famote. Famote vai no menino. Vamos, é. Fecha-me isto. Anda. É a branda, então. Não, o gás da frente nunca abranda, Pedro. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos deixar o vídeo. Vamos chegar. Vamos. Já está a ficar. Sigam, vamos embora. Não, vem. Sigam, vá. Dez. Entra, José. Olá, tá até. Vai. Thank you.
Este turno apagou-nos muito, pá. Já voltou? Já, é tipo... Sim, ok. Vamos lá ter a seguir agora, pessoal, em grande. Agora só, mais um metade, já está. Tentei apontar pelas 5,5 na subida. A velocidade vai boa, vai nos 42. Quem está a pegar? José. Quem está a sair? Quem vai pegar? Vê-se, pode ser outra vez. Eu não consigo. Zé, vai, sai, sai. Calma, pessoal. Está suave. Ok. Bora. Bora, pessoal. Entrando, palma, entrando. Pega, Pedro, pega! Será que ele está a rolar lá? Espera! Eu vou entrar, vai descer e tomar cuidado. Tá bom, então. Bom. Nossa! Já passo muito mal falando, vou dizer como é que estão. Opa, eu estou sobre pontas! Agora ele vai conseguir. Vamos lá! Temos 15 segundos para a frente e 11 segundos para trás. Não interessa, nos tempos no final. Nossa batalha connosco. Então, só interessa. Bora. É uma referência, bora. Vamos. Estamos aí, vamos. Bota. E vou pegar, não. Ai. Foi de trás. Have to be a drone, trapped in the silence of my soul. Have to be unknown. Quem vai assistir ou não? Nelson. Eu vou até aos arcos, Nelson. Hã? Vou até ali mais à frente, eu tenho umas rochas. Vou tentar aguentar. Vem de trás. Gosto sempre. Já está a abrir, fecha isso, está bom. Nos arcos, Nelson. Faltou um bocado, Nelson, eu vou lá. Ah, então, vai, chefe. Vou, Está a pegar o Oliveira? Não vou entrar no coiso. Tem que dar. Só 5 é curto. A velocidade está boa, Oliver.
Porta. Tem pé. Luís, vai tentar. Luís, vou tentar, vai. Então bora, Luís. Vou tirar. Atenção, que ele salvou, vai agora aquele alto. Tudo em grande, apontei para os 6, 6 e meio. Ui. Deixa-me passar na frente do alto, então. Calma. Calma, para o Oliveira meio apertado. Sim, mas era para descansar. Boa, estão todos no 6. Boa! Vamos, Oliveira, vamos. Excelente. Outro. Não, Zé, vai pega. Bora, Zé, vai para antes a gente sai. Mantém que ele está a subir. Boa. Espera uma rocadinhazinha. Olha, só está quase. Outro! Melton! Vai, pode ir. Tirem que coisas vão trocando mais vezes. Quantos é? Não. Vai bater a punheta. Sai o micro. O Zé está em pé. Outro, 10. Não, eu estou vir atrás, deixa-me entrar. Estou. Não. Aqui não há paragens. Tanto falta para eles. Falta aqui. Bora embalar. Respira. Último ponto de respirar. Entra, Nelson. Já vi, vai. Zé, vem lançado. Opa! Quando vem lançar atrás, sei que tem. Não, pá. Vamos lá, pessoal. Avisa só. Vai entrar. Bora, o Luís está. O Luís pegou, está a voltar isto. Pessoal, vejam a velocidade. Não deixem baixar do que está agora. Ok. Fazer um esforço, está bem? Precisa desviar um bocado pela velocidade. Agora vem um pequenino topo, já sabe. Vamos
Vai ser. Você não está cortando? Eu sei. Vai ser. Por favor. Outro. Nelson. Bora, pessoal, que está mais atrás. Acompanha a minha voz. Sim, Zé. Bora, Rui. Segue sempre, Zé. Quem está na tua voz? Boa, Oliveira, boa. Eu e o Zé estão já a passar, Nelson. Né? Estou a passar por tu. Deixa-te ficar. Boa, Zé. Até, Oliveira, que vais por aí. É aqui que é de grava alguém, não é? Está quase, pessoal. Vamos subir. Boa, Oliver, boa, muito bom. Ninguém pode ficar agora, o Zé está com corte. Corta, ó, caralho. Ainda continua. Deixa abrir, Luís, muito bem. Não deixa abrir, Luís. Vai, Luís, vai. Faz embalagem. Oh, nossa. Oh, quem vai com embalagem é o Zé. Sim, enganando. Boa, Zé. Pois essa potência! Anda lá, merda! O Rui está aí de trás, Rui, segue! Bora! Bora, vamos lá, pô! Bora! Quem vem de trás não tem a mesa! Não! Isso! Bota aí bem, Alfredo! Ai! Boa noite! Estou no break! Estou no limite! Estou bem, Calma, não pegue da sete, bem calma. Não tire. Isso, Oliveira, boa. Boa, Nelson. Ai. O Zé está bem pulado. Bora, pessoal, não para. Não para, pessoal. Boa, estão em fila, bora lá. Bora, caralho. Bora, meninos, bora lá. É o segundito. Isto vai dar bem, Marlinho, bora. Está quase. Bora, pessoal, serra as dentes. Bora. Calma. Isso, boa. Ah. Boa, Zé.
Boa, Zé, manter a bola. Pessoal, sigam os quais. Bora, bora. Eu vou ficar. Não vai dar, não, homem. Segue. Não, Pedro. Calma, não mete as vezes, homem. Tem que estar. Ah, unidos. Fiquem unidos, pá. Boa. Boa, muito bem. Sim. Bora, caralho. Bora, Oliveira. Arraiva, Oliveira. Tá aí. Vai. Acabou. Boa. Boa, pessoal. Pronto. É muito melhor, mas não é tudo. Tem que ver. Tudo que é variável.